Olá, olá pessoal, tudo certinho? Estamos de novo aqui no canal com um novo vídeo para vocês e nesse final de semana o vídeo será sobre a comemoração do aniversário do Nicolas e do Cheiro, que fizeram aniversário essa semana, né? Dia 15 foi o Nicolas, dia 11 foi o Cheiro. A gente vai receber muitas visitas aqui, nossos amigos, pessoas muito importantes para nós. Vai ser uma confraternização não muito grande, mas com certeza as pessoas que estão aqui são muito especiais, né? Nesse momento que eu estou gravando o vídeo para vocês, a gente está sem internet. Na sexta-feira, assim que a gente chegou, já fomos informados de que uma árvore caiu sobre a linha, sobre a fibra, e a empresa ainda não conseguiu fazer manutenção. Tem previsão deles fazer esse conserto agora pela manhã, no sábado, né? Então tomara que tudo se regularize, porque eu tenho convidados que precisam da localização para chegar aqui, né? Mas vai dar tudo certo. Qualquer coisa a gente sobe a serrinha lá e faz uma ligação, porque aqui não tem sinal de internet também, né? Pessoal, você que é novo aqui no canal, já se inscreve, curte, compartilha, para que a gente chegue a mais famílias, como eu sempre peço para vocês, né? Então bora acompanhar esse final de semana, que vai ser com certeza muito animado. Vamos lá! O Cheiro foi se meter de tirar o nosso cacho de banana e derrubou lá para baixo ainda. Vai sair por lá? Meu Deus do céu, derrubou lá para a grota. Não, ele queria tirar o cacho de banana sozinho, eu não podia esperar os homens chegar. Não, tá doido? O Cheiro vai lá buscar lenha no polaco, para ver se fizer uma fogueirinha de noite, que o frio vai pegar hoje. Pessoal, eu subi aqui em cima na serrinha, porque quase 10 horas da manhã a gente ainda tá sem internet. Eu acho que tem alguns convidados meio desesperados, achando que a gente cancelou o negócio porque estamos isolados aqui. Olha que dia lindo. Subi aqui porque é o único lugar que tem área no celular, então vou ligar para o povo, tentar resolver a situação. Espero que a internet até meio-dia seja restabelecida, né? Eu e a Bruna já estamos agilizando aqui. Mostra aqui a maionese, filha. Estamos fazendo aqui uma maionese para encher canudinho. Olha o aniversariante do dia aqui, ó. Tá quase na hora do bolo. E o Nicolas assim. Eu tomo banho. Toma banho. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu pensei em cuspir. Olha, mãe.
os amigos fazendo a feira aqui, ó. Banana. Banana. Mostra aí a sacola, Ângela, na colheita. Ali, ó. Já vão levar as frutas da semana já. E hoje vai ter requenté de ontem. A galinha sobrou um pouquinho. Fazer um arrozinho fresquinho. Ó, o povo tá ali lagarteando. Hoje tá um dia bom pra lagartear, né, Cheiro? O Cheiro não tá aqui, só tá o corpo dele. A alma não tá. Ó, já almoçamos. E a Mariana já veio aqui, ó, pra preguiça, né? No chip car. E bora, né, pessoal, para aqueles avisos paroquiais, os comentários paroquiais aqui do canal, né? Gente, tô muito feliz, saldo positivo aqui nesse término de final de semana. Foi bem legal receber aqui os amigos, os familiares. Todo mundo veio. As pessoas que convidamos, todos vieram. E foi muito divertido. O Nicolas amou. Eles brincaram muito. As crianças aproveitaram demais, tá, pessoal? Nós ficamos aqui no sábado até meia-noite, conversando, ouvindo música, e as crianças até naquele horário brincando por aqui, de bicicleta, no mato. Meu, foi bem legal mesmo. Tenho certeza que o Nicolas vai lembrar sempre desse aniversário. Quero agradecer a todos que compareceram aqui. Podem ter certeza que as pessoas que estavam aqui e que foram convidadas para estar com a gente são realmente pessoas muito importantes para nós, tá? São pessoas extremamente especiais. E veio o pessoal lá de Blumenau, teve gente que dormiu aqui, teve gente que voltou para casa, né? Então foi incrível mesmo. Obrigada a todos que vieram. Um grande beijo, uma boa semana, fiquem com Deus e até final de semana que vem. Tchau, tchau!